Agora, se você entende que a não leitura, da não leitura não cabe recurso, o que, que você pode fazer? Você pode dar voz de prisão em flagrante para a mesa inteira, por crime de prevaricação. Código Penal, artigo 319. Retardar, deixar de praticar ou praticar contra a disposição expressa em lei. Tem, tem que ter ousadia no crime. Pode pagu. parar aí, vocês entenderam, né? Quero deixar bem claro aqui que a sessão. A gente vai começar agora a partir de semana que vem. Alexandre Files, Elon Musk divulga ordens de bloqueio de Moraes. Fábio, toda essa justificativa para o bloqueio do Twitter né, é, poderia ser válida se realmente fosse uma pessoa que prezasse pela segurança de alguém fosse uma pessoa que prezasse né, pela. É, é, incorruptibilidade das redes sociais, fosse uma pessoa que realmente prezasse pela democracia no nosso Brasil, mas vem do Xandão, né? Então, o que esperar dele? Ele realmente está preocupado com esse delegado? Ele realmente está preocupado com a com a Polícia Federal que hoje se tornou grande parte dela e não, não em sua totalidade, porque aqui a gente não é, é, a gente não fala mal de instituições né, Fábio? A gente não é a favor de fechamento de instituições e sim, a gente é, é, critica aqui alguns desmandos de pessoas, né? E tem algumas pessoas dentro da Polícia Federal que trabalham, que a gente sabe, como Gestapo, né? Do do, do Alexandre de Moraes. Seria um amigo dele, esse delegado? Ou ele só apenas está dando uma desculpinha para é, é, a ditadura dele no Brasil? Cara, um dos maiores problemas, né? Que a gente tem no Brasil, nos Estados Unidos e no mundo, é explicar para as pessoas, né? Que essas são falsas intenções, né? Quando, quando a esquerda fala, ó, oh, nós precisamos é, regulamentar a rede social, porque na rede social tem mentiras. Cara, todos nós de direita, nós não gostamos de mentira, entendeu? Então, eles tentam armar esse jogo para que as pessoas pensem que eles realmente estão preocupados com elas. Mas nós sabemos que, no fundo, no fundo, essa jogada de... Ah, nós temos que regulamentar isso ou regulamentar aquilo para isso, para aquilo. Na verdade, eles querem regulamentar a verdade, não é mentira. O que preocupa ao sistema é a verdade. A mentira nunca os preocupou. Prova disso, mais concreta de todas, é o próprio Lula. Ninguém mente mais do que o Lula. E sempre que alguém leva uma queixa do Lula mentiroso, o órgão da verdade automaticamente não aceita. Por quê? Porque nunca eles lutaram contra a mentira. Quando você vê a, a grande mídia propagando mentira, ninguém fala nada. Então, cara, é todo, sempre quando as pessoas olharem essa, essa boa vontade da esquerda, oh, nós iremos fazer isso para ajudar as pessoas. Cara, ninguém vai dizer que vai fazer aquilo para destruir as pessoas. É igual o ditador: nenhum ditador se autodomina de ditador. Você nunca vai. Cara, o, o, o Putin nunca vai dizer que é um ditador, ele diz que é um democrata. Você vê, o Ortega nunca vai dizer que é um ditador, ele vai dizer que é um democrata. O Maduro nunca vai dizer que é um ditador. E, claro, o Alexandre Moraes nunca vai dizer que ele é um ditador. Nenhum deles, nenhum ditador irá dizer que ele é um ditador. Então, essas pessoas trabalham na manipulação. Então, o que acontece? O porquê que o Brasil está indo o caminho da Venezuela, está chegando aquela linha que não tem mais volta? Porque o povo brasileiro se dividiu. Se dividiu em quê? Eles colocaram na cabeça das pessoas para brigar uns com os outros, para que eles pudessem dominar o Brasil. Se o povo brasileiro tivesse unido na coerência, isso nunca teria acontecido. Isso não aconteceria aqui, ou na Venezuela, ou na Rússia, ou em qualquer lugar no mundo. Então a primeira coisa que eles fazem é dividir a população, botar um contra os outros. E aí ele faz times. Aí ele prega para o time dele, para o time dele ficar contra o time do outro, e aí fica essa briga. Por exemplo, no Brasil, hoje, nós deveríamos ter milhares de pessoas na rua. Mas não temos. Cara, no México, aqui tem milhões de pessoas na rua hoje manifestando. No México, na França, você o, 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 o primeiro-ministro dá um peido e você tem milhões de pessoas na rua manifestando. No Brasil, é um povo totalmente assim passivista, né? um pacífico, e não vai à rua. E o povo, quando vai à rua, a gente vai no dia 7, que é um dia de feriado. Ou seja, cadê o povo? Cara, o povo brasileiro, nós brasileiros, fomos doutrinados de uma forma totalmente pacífica. E, e tira a gente totalmente do jogo político. A gente está fora do jogo político. As manifestações são dias de, de feriado. Depois do dia de feriado acaba a manifestação. E aí, pessoal, não tem resultado. Mas não tem resultado porque não fazemos manifestações como devem ser feitas. Você tem 21 milhões de pessoas perdendo rede social no X. Porra, vamos ter 10 milhões de pessoas na rua? Não, não teremos 10 milhões de pessoas na rua. Por que não? Por que, que esses 21 milhões de pessoas que perderam a rede social não vão às ruas? Então se você vê isso em outros países aonde você tem uma afronta a 21 milhões de pessoas, todo mundo iria à rua. Cara, a França que é um paizinho de merda. Você teria aí milhares de pessoas na rua, e ninguém sai, ninguém sai, cara. O povo fica na rua até. Então, um Alexandre de Moraes nunca iria se vingar em país onde o povo entende o poder que eles têm. Mas o povo está dividido, o povo fica na, é, eles, tá certo, tá errado, tá certo. que ele perderam a coerência e aí a grande maioria do povo brasileiro quer saber quem ganhou o jogo de ontem. Esse que é o problema, cara. Eu já falei para as pessoas várias vezes, mas no nosso canal, Mário, que se você anda na rua e você observa as pessoas que estão do seu lado, você vai ver que tem um bando de zumbi. As pessoas são zumbis, cara, eles estão andando na rua, estão anestesiados, eles não estão vendo que a gente está cada vez mais próximo à Venezuela. Não conseguem ver isso. Então, as poucas pessoas que estão vendo isso estão revoltadas e serão as poucas pessoas que irão às ruas no dia 7. Mas se a gente bota um milhão de pessoas na Paulista. Cadê as outras 220 milhões de pessoas? Onde estão essas pessoas? Pois é. Esse que é o problema. Você precisa ficar, né? Essa semana, principalmente, a gente precisa ficar fazendo campanha o tempo todo para as pessoas saírem de casa. Isso não necessitaria num país que tivesse pessoas realmente de mente aberta realmente pessoas que estão entendendo o que realmente está acontecendo no nosso Brasil. Tem pessoas que debocham, cara, quando você fala que realmente vai ter uma ditadura ou que é, Alexandre de Moraes a pessoa debocha porque não usa o X a pessoa fala, eu nem sei o que é isso eu nem sei o que é Twitter eu nem uso rede social então a pessoa está fechada ali no mundinho dela e, e, e é por isso que eu peço para todos vocês sempre compartilharem, até com aqueles parentes que não gostam de política, mande os nossos vídeos para eles, porque uma hora ou outra eles vão abrir e eles vão entender o que realmente está acontecendo no Brasil nós que estamos aqui assistindo, nós estamos é, é, qualificados sobre o assunto, né? Nós estamos sabendo o que está acontecendo, nós estamos por dentro das notícias. Mas tem pessoa ainda que está querendo assistir a novelinha da Globo, pessoa que tá querendo assistir o próximo Big Brother, pessoa que só tá querendo ficar na frente da TV para assistir coisas que não edificam, né? E notícias verdadeiras como que nós passamos aqui, muitos canais de direita e, e conservadores passam. Uh, no nosso Brasil, tem que ter mais relevância, né? Tem que ter mais relevância. E aí que entra o pessoal do chat, e aí que entra o pessoal é, é, que está junto conosco, né? Falando nisso, pessoal, vocês podem fazer parte do grupo aqui do canal, é o Direita Godzilla, o nome do grupo, tá? Então, se você se, você se considera Direita Godzilla, se você considera-se bolsonarista raiz, você será muito bem-vindo lá no grupo do canal, tá fixado aí no chat, tá? Só vocês clicarem. Vocês serão redirecionados lá para o zap e entra no grupo, tá? Como vocês sabem que é limitado, entra lá logo para você não ficar de fora, tá? O grupo tem uma limitação de pessoas que podem entrar, tá bom? Uh, Fabião, é, e esse Twitter Files, né? o Alexandre Files, que o Elon Musk criou, né? Ele mandou criar um, um, um perfil somente para colocar documentos do Alexandre de Moraes, como você disse, ele está famoso aí nos Estados Unidos, né? Não só aí, mas no mundo agora. Né? Todas as arbitrariedades desse sujeito está indo aí uh, para o Alexandre Files Ele colocou todos os documentos que ainda, é, é, contiam, né? O senador Marcos Duval, querendo ou não, ele tomando remédio ou não, ele, ele sendo certo ou não, ele é um senador da República e mereceria o mínimo de respeito. Do outro poder, né? Do poder judiciário. Não é isso, Fábio? Ah, cara, esse Twitter Files tá mostrando muitas coisas, né? Do, do Alexandre Files. Então, já tivemos, cara, a última vez que eu viram c... coisas com 50 milhões de visualização, entendeu? É, a última vez que eu vi já tinha 300 mil seguidores, ou seja, o negócio está bombando, entendeu? E o que acontece? O que acontece é que tá. O, o, o Elon Musk está usando o, o Alexandre Moraes. Para a campanha nos Estados Unidos também, tá? As pessoas têm que entender que o Elon Musk. Cara, eu falei para as pessoas outro dia, para as pessoas ter uma, uma, uma ideia do que está tá acontecendo, é que você compara, você tem um cara que é um gênio, que faz o, o foguete da ré, que criou o melhor carro elétrico que existe, que criou satélites e um pseudo de um juiz. Ou seja, você tem um pseudo de juiz jumento e um cara gênio. Você acha que nessa briga o jumento tem alguma chance de ganhar? Entendeu? Então o jumento nunca vai ganhar essa briga. Então o jumento ele já perdeu essa briga. A questão é: como é que vai ser essa derrota? Entendeu? Então o jumento não tem a menor condição de ganhar essa briga. Então o, o Elon Musk está usando o jumentinho é, no mundo inteiro. O que o Elon Musk está fazendo agora é porque na Europa muitas pessoas querem tirar o X. Nos Estados Unidos, eles querem tirar o X. Então, o que ele está fazendo? Ele está usando o pseudo de juiz jumento para mostrar para o mundo todo que a ditadura quer, ou seja, a ditadura é contra o X. Cara, o, o Maduro, ele falou que o, o Elon Musk é uma pessoa que é de extrema direita que está lutando contra a democracia da Venezuela. A mesma coisa que o pseudo de juiz jumento falou. É a mesma coisa. Eles estão repetindo a mesma coisa. Então, o Elon Musk pega isso e mostra para o mundo todo. Então, o mundo hoje observa o Brasil. Todo mundo fala comigo sobre o Brasil. Então, quando eles tentarem fazer isso aqui nos Estados Unidos, automaticamente as pessoas já estão vacinadas. O Brasil é um laboratório né, da, da, da censura. Então, eles estão tentando fazer no Brasil a censura. E ver se funciona e se cola no Brasil, eles vão trazer esse experimento de laboratório para os Estados Unidos, para a Europa e tentar implementar isso no mundo todo. Então a luta do Elon Musk hoje é exatamente contra isso. Essa nojeira toda, desse laboratório que está acontecendo hoje é no Brasil, que não venha se espalhar. Então é o jumento, cara, ele está caindo na armadilha. Cara, já tem mensagem com 50 milhões. Isso começou agora, Mário. Muito mais coisas serão reveladas. A gente vai ver coisas e mais coisas e mais coisas sendo reveladas todos os dias. Então, a situação. E olha que várias matérias aqui nos Estados Unidos estão falando bilionários dizendo que, olha, não se pode mais investir no Brasil. Empresas sérias não podem investir no Brasil. Então, é, aí no Brasil mesmo, jornalistas já, esses vagabundos que faziam torcida para o pseudo pro, pro de juiz, hoje começam a dizer: olha. Isso aqui, você pode ver como é que são hipócritas, né? Ah, censurar o povo não tem problema nenhum. Mas se você fizer isso com o Starlink, vai tirar dinheiro do Brasil. Quer dizer, a importância deles é com dinheiro. É. Eles dizem que se tirar o Starlink, as em empresas não vão investir. Então a gente vai perder dinheiro. Então isso muito preocupado com dinheiro. Mas e os 21 milhões de pessoas que estão sendo censurados? Isso aí não importa para eles. Eles não se importam com censura, eles não se importam com ilegalidades. O que eles importam é com o dinheiro. Então, quando começa a tocar o dinheiro, aí você vê até jornalistas da Globo dizendo: "Olha isso aqui, não, não, aí não, Exatamente. aí tá indo longe demais, Está indo longe demais, não está caindo dinheiro aqui. Se você fizer isso, a gente perde dinheiro. Cara, tem propostas aqui vendo para as pessoas. O, o Elon Musk twitou alguns alguns posts de outros twitters, né, dizendo que Perguntas tipo, e se o Elon Musk liberasse é, internet grátis para todo mundo e todos os celulares do Brasil? O que aconteceria? Imagina o que aconteceria, cara. Se todas as pessoas tivessem internet grátis através do satélite do Elon Musk, direto para o telefone, que você não precisasse comprar internet, plano de internet com nenhuma operadora. Imagina é. o problema que seria essas operadoras. Ia quebrar tudo. Então o que acontece? Iriam se levantar contra Alexandre de Moraes. Então o que eu vejo, Mário, é que tem que piorar muito ainda para melhorar, porque tem muita gente ainda anestesiada, cara. O povo tá anestesiado, esse que é o problema. Por falar nisso, Fábio, o, o, o Elon Musk, ele. A Starlink, na verdade, a empresa noticiou que não vai bloquear o X no Brasil, tá? Starlink não. Tá desobedecendo a ordem do Moraes. Eles não vão, o Elon Musk não vai. Bloquear. Então, quem usa Starlink tá acessando o Twitter normalmente, tá? Mas essas pessoas têm que tomar muito cuidado, porque tem essa, essa história do, do da multa, né? O cara pode dizer que estavam usando. Ah, não, mas eu tenho Starlink, não quero saber se estava usando o Twitter. É proibido usar no Brasil. Aí a pessoa pode ser prejudicada, né? Então as pessoas têm que tomar muito cuidado, né? Porque nós estamos vivendo um. um, um uma democracia relativa, é muito perigoso cada passo que a gente dá, principalmente pessoas trabalhadoras que não ganham nem 50 mil por ano, Fábio. Ficar devendo 50 mil para um cara desse. Olha, é muita afronta com o povo brasileiro, Fábio. Muita afronta. E aí nós estávamos falando sobre isso aqui, ó. Republicanos nos Estados Unidos pedem sanções ao Brasil por bloqueio do ex. O ex-deputado Jorge Santos sugeriu que Moraes seja impedido de entrar no país até que seja removido, essa é a palavra, removido do STF. Políticos do Partido Republicano nos Estados Unidos reagiram ao bloqueio da rede social Twitter feito pelo ministro do STF. O filho do ex-presidente Donald Trump, Donald, eh, Donald Trump Jr., manifestou preocupação em uma publicação no Twitter e fez uma comparação com a direção política nos Estados Unidos. Abre aspas. Então estamos claros, este é o caminho para o qual os democratas querem levar a América. Uma vez que se foi, não há como voltar. E é exatamente isso que a gente estava falando, né, Fábio? É. Uma vez que se foi, não há como voltar. Você vê agora a Venezuela quase todos os dias na rua, né? Como você disse no México também, o pessoal na rua. Só que eles acordaram um pouco tarde, né? Agora eles têm que correr contra o tempo, têm que. Recuperar o tempo perdido, né? Foram 30 anos aqui na Venezuela, quase 30 anos, uh, uh, aí sendo massacrados pela, pela ditadura e agora eles resolveram levantar-se. Agora é mais difícil tirar, mas não é impossível, porque o poder ainda emana do povo e o brasileiro precisa saber disso. Precisa saber que ainda nós não estamos na situação da Venezuela. Estamos correndo para lá, mas ainda não estamos. E aí a gente pode acordar antes. Disso acontecer, não é, Fábio? Cara, eu acho, por exemplo, que a Venezuela cruzou aquela linha que não tem mais volta, tá? Para mim, a Venezuela é só uma guerra civil. É uma, uma guerra civil para mudar a Venezuela. O povo nas ruas está fazendo exatamente essa pressão para que a pressão popular aumente cada vez mais, para que o Maduro escorregue numa banana, e eles começam uma guerra civil. Essa é a única forma do Maduro ser removido do governo. Não tem como ele ser removido. Na minha opinião, o Brasil não está ainda nesse nível, não cruzou ainda essa linha, que a única forma de resolver o Brasil seria uma guerra civil, não está nessa linha ainda. O Brasil tem como resolver. Por exemplo, eu tenho torcido bastante, falado para as pessoas sobre o presidente Donald Trump. E muitas pessoas não entendem isso, mas olha a briga que o Elon Musk está com o Alexandre de Moraes, lembrando a cada um que está aqui escrito no nosso canal que o Elon Musk vai ser é o braço direito do presidente Donald Trump. E se o Trump for eleito, o Elon Musk vai ter um gabinete junto com ele. Exato, então fará os, parte do os, governo. Claro, né? o filho do presidente Donald Trump já está pedindo sanções ao Alexandre de Moraes, o filho do futuro presidente dos Estados Unidos. Então que vocês maravilha. acham que se o Trump ganha, o Elon Musk junto com o Trump, eles não estarão olhando para o, o PC o do Jumento, o juiz? Claro que sim. Então as pessoas precisam entender que a jogada é essa e aquela coisa, Mário, nós temos que jogar a estratégia. O jogo é estratégico, não é jogo de fígado. Esse é um jogo de gigante. Você tem dois gigantes, porque por exemplo, no Brasil não tem ninguém com mais entre aspas poder do que o Alexandre de Moraes. Todo mundo tem medo dele, até o Lula tem medo dele. Então isso é a realidade do Brasil, tá? Ele tem poderes de censurar uma rede social de um bilionário ele tem poderes de fazer ilegalidades, ele tem poderes, o né, poder da canetinha, né, que é um poder bem abstrato, mas ele tem esse poder, porque é dado a ele por um bando de incompetentes, por exemplo, jornalistas, grande mídia, etc. e tal. Então, no Brasil, ele é o cara que está acima de todos, porque ele tem a lei, ele criou a sua própria lei. Então, ele está brigando com um outro gigante, que é um bilionário que é muito superior a ele e ele não tem, ele é uma mosca perto do, do Elon Musk. Ele não tem como fazer nada com o Elon Musk. Mas ele tem como fazer coisas com o povo brasileiro. Por isso que o brasileiro nesse momento não pode agir de modo é, é modo fígado, né? Gritinhos, é videozinhos ignorantes, videozinhos falando merda. Não é momento de fazer essas coisas. É momento de você ser estratégico. Por exemplo, Fábio, eu tô usando VPN, tô cagando. Pô, se você está usando VPN, Primeira coisa, não diz que você está usando. Já cometeu um é, erro. Já está dizendo que está usando, já cometeu o primeiro erro. Né? Se você mora num país que é um país ditatorial, a primeira coisa que você faz é, seja sigiloso. Seja tudo discreto. É, discreto. Né? Não vá em rede social dizendo que você está usando, porque você já está confessando o crime. Né? Então eu vejo pessoas, ah, eu estou usando mesmo, eu quero... Não faça isso. Por quê? Porque o ditador que está com as costas na parede, o que ele vai tentar fazer é criar exemplos. E quais são os exemplos? Olha o que ele fez no dia 8. Pegou pessoas completamente inocentes para pegar de exemplos para a sua maldade. Então, não caia na armadilha. Se você está usando VPN, ninguém precisa saber. Se você está usando VPN, não compartilhe, não comente, não façam coisas no X que possam mostrar que você está usando. Ou seja, em outras palavras, não seja burro. Não seja burro. Exatamente. Porque o que está acontecendo é isso. Seja discreto, ninguém precisa saber. Se você tem um VPN, nunca que o PC ou do jumento de juiz vai saber que você está usando. A não ser que você diga que você está usando ou que você comece a propagar coisas no X. Você começa a retweetar, você começa a colocar coisas, então você vai estar tá provado que você está usando. Então, seja prudente, entendeu? No final do dia, é a sua vida, é a sua decisão. É o seu CPF que vai estar ah, lá na multa. Exato. Eu falei para as pessoas, cara. Ah, Fábio, compro ou não compro o VPN? Entro ou não entro? Cara, o Alexandre de Moraes proibiu. Você está do lado do fogo. Eu estou nos Estados Unidos, cara. Eu, é. Ele não tem como fazer nada comigo. O Alexandre de Moraes, é de uma bosta, para mim é a mesma coisa. Ele não pode fazer nada contra a minha pessoa. Então, o que acontece? As pessoas que estão no Brasil têm que ter cuidado. Vocês têm que ter cuidado. Vocês podem se queimar, eu não. Então, o que acontece? Eu falei para as pessoas, cara, calma. Você está no vício do, do X, que você precisa entrar no X a todo momento, senão você vai morrer? Não. Então, dá uma acalmada. Vamos esperar uma semaninha, vamos ver o que acontece. né? Vamos esperar. Pô, tem, tem... cara, seja estratégico. E se você tiver, ninguém precisa saber. Que ninguém saiba. Seja um fantasma. Seja um fantasma. Ninguém sabe quem que você tem, ninguém precisa saber que você tem. E é isso. Mas o segredo é esse, Mário. Não pode publicar, não pode divulgar, não pode dar joinha, não pode botar coraçãozinho. Assiste e pronto. Não faça comentário, não faça nada. Isso tem que ser feito. Ah, Fábio, os youtubers estão dizendo que está todo mundo desrespeitando Alexandre de Moraes, está todo mundo no VPN. Pessoal, isso não é verdade, tá? As pessoas estão no X é porque as provedoras ainda não caíram. Uma vez que caírem todas as provedoras, isso vai baixar muito, tá? As pessoas estão lendo errado o que está acontecendo hoje no X. Então, não seja um cobaia. Não seja... E aquela coisa, imagina você. Se 21 milhões de pessoas fossem às ruas, o Alexandre de Moraes não poderia prender ninguém. Mas como não são os 21 milhões de pessoas indo às ruas, então você tem que ter cuidado. Se 21 milhões de pessoas pegasse o, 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 o X, o, v, o VPN, e falasse assim, ó, tô cagando, todo mundo vai usar o X, o VPN, então ele não conseguiria prender ninguém. Mas como a maioria ela não está se levantando, então você tem que ter cuidado. Então seja discreto. Então, seja discreto. Esse que é o ponto. Seja discreto. E segundo, que ele vai dar voz de prisão, é isso? Vai dar voz de prisão, prisão ao Pacheco dentro do Senado. Vamos assistir a esse vídeo que é importantíssimo, tá, pessoal? Vamos lá. Quero falar para vocês que eu não tenho medo do ministro Alexandre de Moraes, eu não tenho medo do STF, eu não tenho medo do Pacheco, eu não tenho medo do sistema. Eu vou para cima, mas eu preciso do apoio de todos vocês para que vocês façam essa mobilização, para que a gente consiga as assinaturas do impeachment do ministro Alexandre de Moraes. Por que, que eu estou falando isso aqui? Eu quero que vocês prestem bem atenção nesse vídeo aqui. Olha o que eu vou mostrar para vocês. E ontem a gente discutiu aqui aquele passo a passo do Senado. Eu dizia que ontem o Senado só não empicha porque não quer, não depende do Rodrigo Pacheco. E eu fiquei muito feliz a repercussão que isso deu na rede social. Foi uma repercussão espetacular. Tem um debate intenso nas redes sociais. Muita gente não sabia, muita gente até do direito não sabia. E ficou. Uma grande pergunta sem resposta, que é uma pergunta que nós vamos fizemos aqui, mas eu já vou trazer para vocês. Ontem, a gente falava, o Pacheco não tem o poder que o Lira tem na Câmara quando na Câmara se quer empichar o Presidente da República. O Pacheco não tem o mesmo poder que o Presidente da Câmara. Não é ele que senta em cima, como pode fazer o Presidente da Câmara, porque o regimento interno do Senado não replica o artigo do regimento interno da Câmara que dá esse poder ao Presidente. Vale no Senado a Lei no 1079 de 1950. Então, como é que tem que ser? Um senador, qualquer senador, não tem assinatura só, uma estaria, ele pode protocolar a denúncia de impeachment contra Alexandre Moraes do Senado? E como é que a lei diz que tem que acontecer? Protocola. Na sessão seguinte do protocolo, a mesa do Senado, que é a mesa que dirige a casa, tem que fazer a leitura, não tem debate e já se institui automaticamente uma comissão. Para fazer um parecer em 10 dias. Feito em dez dias, na próxima sessão esse parecer é lido. É lido. Na sessão seguinte da leitura, tem o um debate e a votação aberta no plenário. É isso que manda a lei. Aí me perguntaram o seguinte: Ah, Pavinato, mas é o Pacheco que preside a mesa, se ele não quiser ler, ele não lê. E aí, o que o senador faz? Bom, eu trouxe aqui uma resposta diferentemente dos senadores, eu li o regimento interno. Eu quero mostrar para vocês, eu quero acalmar essa dúvida das redes sociais. Primeiro, a gente sabe pensar, a mesa não leu. A mesa lá que é encabeçada pelo presidente Pacheco, ela não leu. Essa não leitura, ela pode ser interpretada como uma omissão ou como uma forma de prejudicar a matéria. Se for uma forma de prejudicar o impeachment, a gente tem duas saídas. Essa a pensão... primeira, você pode pensar, se você pensar que essa missão, esse silêncio é uma forma de prejudicar o impeachment, você pode. O senador que apresentou pode recorrer ao CCJ. E o CCJ decide se isso vai ser lido é ou a antes. comissão mais importante. Esse Senado. recurso está previsto é, com base no regimento interno do Senado, artigo 48, inciso 11. Então, senadores, prestem atenção é vão a estudar. CCJ é Comissão de Constituição e Justiça. Exatamente, Comissão de Constituição e Justiça. Então, esse recurso, se você entender que a não leitura. É uma forma dele denegar artigo 48, inciso 11, mais artigo 334, parágrafo segundo. Agora, se você entende que a não leitura, da não leitura não cabe recurso, o que, que você pode fazer? Você pode dar voz de prisão em flagrante para a mesa inteira, por crime de prevaricação, código penal, artigo 319, retardar Deixar de praticar ou praticar contra a disposição expressa em lei. Porque fala assim, ah, mas quem que vai julgar a prevaricação? Tem que ir para o PGR, para o PGR denunciar, aí vai para o STF julgar, porque todos os tem foram privilegiados. Mas não, se você der voz de prisão em flagrante, ele vai ser recolhido por 24 horas. Tudo bem, pode ser que a PGR não leve adiante. Aí na outra sessão, ela vai prevaricar de novo, você dá a voz de prisão de flagrante de novo. É um jardim, né? Tem Pode um parar aí. Vocês entenderam, né? Quero deixar bem claro aqui que a sessão a gente vai começar agora a partir de semana que vem. Então eu vou fazer essa assinatura, como o próprio pavinado disse, como assinatura você pode protocolar o impeachment. Eu vou fazer isso e pode ter certeza que eu vou para cima. Eu não sou foxo. Só que vocês precisam entender: para impeachment um ministro precisa de mais senadores. Então é por isso que eu peço aqui a mobilização de todos vocês de toda a população do Brasil. Agora, vendo o respeito, vocês vão cobrar de cada senador, principalmente, eu canso de falar isso, senadores que foram eleitos pela direita, senadores que usaram a imagem do Bolsonaro, tanto em 2018 e agora em 2022, como eu. Então, eu preciso demais do apoio de vocês, porque eu vou seguir aqui o que o Pabinato disse. Eu estou estudando com a minha assessoria aqui, a gente vai fazer isso essa semana agora. A primeira sessão que tiver já dentro do Senado, já, eu já vou assinar e protocolar. Pedindo impeachment, para ser lido. Então, assim, eu quero contar com o apoio de todos vocês. E como eu falei no início do vídeo, eu estou aqui é por vocês. Então, assim, eu não tenho medo de nada. Eu não sou frouxo. Pode então, ter certeza que o que tiver dentro do meu alcance aqui eu vou fazer. E eu conto com o apoio de todos vocês. Viu? Vamos para cima. Tamo junto.